Jogo difícil, né? Time aí que era o favorito, na verdade. Só que o nosso time vem na humildade. Nosso time vem na humildade, sabia da dificuldade do jogo, né? E saímos perdendo 2-0, mas nosso time teve força para buscar aí o empate e a virada no final do jogo. Eu fiz um gol logo na metade do tempo, a gente fez o primeiro gol. Aí faltando 10 minutos para a final ali, a gente teve a felicidade de fazer mais 2 gols e virar o jogo. O nosso jogador, o Tcheco, entrou, saiu do banco e teve a felicidade de fazer 2 gols e a gente saiu com a vitória. E se Deus quiser, a gente vai fazer de tudo aí para chegar nessa final e levantar o caneco aí, que vai ser uma surpresa, na verdade, porque o nosso time não é o favorito para ganhar o campeonato.